Deixa eu ver. Aqui? Aqui? É. Aqui? Uhum. É pequeno? Ele colocou no grande. É legal. Eles cantam bem, Pedro? Não. Hã? Não. Não? Achei que você tinha gostado. Eu gosto mais. Eu gosto mais daquele menino que tá jogando violão. É? Eu gosto mais da menina que tá cantando. Você gosta mais da menina? Olha ali! Onde é que ela ficou? Árvore qualquer! Alice! Alice! Pedro, mais para trás, Pedro. Menino.